Gente, mais uma vez, bom dia. Bom dia. Acredito que eu não participei dessa peregrinação por acaso. Seu nome, de onde veio? Célia da Bahia. Uau. Um lugar que não tem muitos católicos. Eu, enquanto criança, eu deveria ter uns 7 anos, mais ou menos. Sonhei que eu ia assistir um filme numa outra cidade chamada Nova Venécia, no Espírito Santo. Chegando lá, o cinema estava uma coisa assim, escura. Aí abri uma cortina, então aparecia Nossa Senhora. Ela falava assim: minha filha, se você rezar a Salve Rainha todos os dias, você vai se salvar. Ali eu ainda não sabia, só sabia muito mal a Ave Maria. Eu sou de uma família católica, mas não era praticante. E hoje em dia todos são crentes, né? Evangelho que eles falam. Apenas de 10 irmãos, só tem eu, a mais velha, e a mais nova, que somos católicos. Aí eu fiquei naquilo enquanto criança, né? Logo após o sonho, comprei um catecismo e aprendi a Salve Rainha e rezo até hoje. Aí, olha na internet, descobri que ele fazia essa peregrinação aqui. Eu fiquei assim, que nunca tinha ouvido falar nesse lugar. Falei, sabe que eu vou? Aí resolvi me encher de coragem. E comprei, liguei para Gabriel, que eu vi o telefone dele, na internet também. Liguei e imediatamente eu comprei a passagem. Quando foi no mês de janeiro que aconteceu aquele problema, eu falei, e agora? Eu paguei a minha passagem à vista, comprei uma passagem para Israel e agora estou sem dinheiro. Liguei para Patrícia. Ela falou assim, ah, vou te dar o telefone de Manuela, porque ela divide. Eu falei, então vou ver. Aí fiquei de uma hora para outra, fiquei na dúvida, assim, meu Deus, eu compro ou não compro? E meus filhos falavam, eles não sabem desse problema que aconteceu, né? Deixei para não comentar. Aí eles, mamãe, como é que a senhora vai para um lugar que ninguém nem nunca ouviu falar, nem nessa santa, nem nada? Eu falei, a esperança vai me levar. Eu nunca tinha viajado sozinha. Muito menos para um lugar distante assim. Que há 3 anos que meu esposo faleceu e eu só viajava com ele, ele era muito ciumento, me deixava eu viajar sozinho. Quando eu resolvi ir em algum canto no Brasil mesmo, ele ia junto. Então, como eu nunca tinha viajado sozinha, eles ficaram falando, mamãe, não vai não. Conversava com alguém, até gente da igreja. Ah, nunca ouvi falar nesse lugar não, você tem coragem? Eu falei, Deus vai me levar. Sim, naquele problema que aconteceu, eu falei, e agora? Como é que eu faço? Sem o dinheiro, porque já tinha comprado euros e tudo, eu estava achando um pouco difícil. Quando eu fui dormir, num certo dia, porque desde que meu esposo faleceu, a Bíblia eu coloco no lugar dele, eu leio e coloco do lado da cama onde ele dormia. No outro dia, depois desse problema todo, que eu acordei, a Bíblia estava aberta. E o Salmo 23, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Eu falei, pronto, eu vou, não tem jeito, vai já, é uma prova mesmo que eu tenho que ir. Então, eu estou aqui. E acredito que aquelas duas quedas foi Nossa Senhora falando que estava comigo. Olha que eu nunca caí, gente. E aí eu caí 2 vezes. Para a honra e glória de nosso Senhor Jesus Cristo e de Maria, eu hei de voltar aqui porque encontrei um grupo 100%. O pessoal, o Gabriel e a Patrícia, não podem comentar. Então eu só tenho tudo de bom e hei de trazer mais alguém da minha cidade para comprovar o que eu estou falando. O que é Medjugorje para você? Ai, para mim é tudo. E mais um pouquinho.
gente, obrigada, desculpa por algumas falhas, e Deus acompanhe todos nós.